Olá gente, meu nome é Daniele, sejam muito bem-vindos ou bem-vindas ao quadro Franqueados de Sucesso. E para vocês que acompanham a gente no Spotify, sejam muito bem-vindos ao sétimo episódio do Cross X-Cast. Hoje eu tô aqui com a Andrea, ela é dona de dois boxes, Vila Pinto, em Varginha, e São Cristóvão, lá de Pouso Alegre. Então ela veio contar pra gente um pouquinho da trajetória dela, né, de como ela conheceu a Cross. Muito obrigada, Andrea, por estar aqui hoje com a gente no nosso CX de Estúdio. Seja muito bem-vinda. Obrigada, é uma honra estar aqui. É, gratidão mesmo. Me conta um pouquinho da sua trajetória antes de conhecer a Cross, a Experience, né? E como você abriu o box e tudo mais. Perfeito. É, eu sou uma ex-bancária, 19 anos de banco, é, totalmente sedentária, uma vida totalmente sem saúde, né? E sempre falei que o meu sonho seria aposentar em banco, que eu ia participar da, da festa de 30 anos do banco. Sim. E... A gente veio do. Eu e meu esposo, a gente já fazia parte do marketing multinível. Então, quem num primeiro momento comprou a ideia e a visão da Cross Experience foi o meu esposo Ricardo. Ele foi indo, me convencendo, me mostrando as vantagens, e até que eu decidi encarar isso com ele, né? E, e há três anos a gente está nesse negócio. A minha primeira unidade foi na cidade de Varginha com a minha sócia Camille e o Frank, é, que é a unidade que levou o nome da cidade mesmo. Uhum. É, foi muito interessante que quando eu vim para a primeira escola de excelência para esta unidade que a gente estava abrindo tinham sido vendidas 30 unidades 35 unidades somente da Cross hoje a gente vê o sucesso que está sendo né? é muito, muito importante a gente é, reforçar tudo o que está acontecendo e saindo aqui da escola de excelência eu já tomei a decisão de ter mais uma e foi para a cidade de Pouso Alegre que é onde eu resido então a gente comprou a segunda unidade que é o São Cristóvão e nem se passou dois meses eu já estava com a terceira unidade, que é a nossa unidade da Vila Pinto. Até o ano passado eu fiquei com essa unidade do Resende junto com a Camila e o Frank, mas por razões pessoais, perda de familiares, uhum. eu precisei é, reformular tudo que estava acontecendo e precisei ficar mais na minha cidade mesmo, né, que é Pouso Alegre. Então hoje eu estou à frente do São Cristóvão e da Vila Pinto com a minha sócia Magali e o Adriano. E me conta um pouquinho, é, nos dois BOS. Teve alguma diferença de questão de alunos? Teve, teve sim. Nós nós chegamos já antes da pandemia, né? A gente, no, no São Cristóvão, a gente chegou a 230 alunos. Uhum. É, a unidade da Vila Pinto foi fora da curva, com quatro meses, graças a Deus, a gente chegou em 330 alunos. Nossa. Mas a pandemia veio. E a gente foi afetado também. Sim. Mas, graças a um excelente suporte que a gente teve, a franquia conseguiu nos monitorar, a gente conseguiu. É, teve queda sim, é, sim, mas o que que mostrou? Um trabalho persistente em equipe, todo esse apoio que a gente recebeu. Nós, na São Cristóvão, a gente saiu e cai, é, descemos né, o número para 100 alunos, hoje a gente já chegou de novo em 185. Estamos aí trabalhando fortemente para até o final do ano fecharmos em 200 alunos ou mais. E a Vila Pinto, a gente também desceu um pouco de 200, chegamos em 180, mas já recuperamos também. Estamos com 220 alunos e a meta para dezembro é chegarmos em 250. Ah, vai, com certeza. Veio na escola de excelência, já Sim. saiu com a segunda unidade daqui a pouco <laughs> veio a terceira. Em é, quatro meses aí, 30. abriu. Com 300 alunos? É, abri com mais de, A gente abriu com mais de 100 Sim. todas as duas. Uh -huh. Um mês a gente bateu 200 alunos na Vila Pinto, com mais dois meses, depois 330. Então, graças sucesso. a Deus, deu sucesso. <laughs> e nessa quantidade de aluno? Você participou então do quadrante next level? Já? Participei. Já. Participei. <laughs> que ótimo. E me conta, é, você falou que era bancária antes. Sim. Então, você chegou a pensar em investir nesse segmento? Não. Jamais, até porque nem atividade física eu praticava. Uhum. Então, primeiramente, não em ser empreendedora já não tinha passado pela minha cabeça. Eu achei que eu fosse aposentar com, C com CLT. Sim. Mas empreender numa área que nem eu fazia, jamais. Né? Uhum. Então, eu até volto a dizer, quem comprou muito a ideia foi meu esposo. Sou eternamente grata ele ter me vendido essa visão, né? E hoje sou apaixonada é, realmente pelo que a gente faz e, e que já deu certo. E você falou que quem comprou a ideia foi o seu esposo. O que, que fez dar o start para você se interessar também ter o brilhinho nos olhos? Sim, a, o primeiro momento é a visão dele que para mim faz muita diferença esse trabalho uhum. que a gente constrói juntos, né? Sim, sim. Da opinião do outro. Então eu sabia que ele teria estudado todos os pontos. Então a visão dele foi muito importante. O baixo investimento e a visão de retorno. Sim. Diferenciado de outras franquias. E é legal também porque você teve esse suporte da sua família. Total. Né? Total. Tem gente que começa a empreender e não tem suporte nenhum. Aí vai com muito medo. Sim. E você teve, da Sim. franquia e da sua família. Sim, isso, isso foi um casamento perfeito. Sim. Porque eu penso assim: se você tem o apoio das pessoas que são mais importantes na sua vida, uhum. elas estão ali do seu lado te apoiando. Não tem como dar errado. E você escolhe um negócio que você, por outro lado, tem também todo um amparo, todo um suporte. Como que o casamento não vai dar certo? Exatamente. Tá super certo. E você acaba criando uma família também com a Cross Experience, sim, né? Sim. Você tem duas famílias: você tem a do box, que você tá lá é, na parte de manhã, tarde, noite, e a sua família a minha particular. Família. Com certeza. Né? Que às vezes estão em casa ou estão sim. lá dentro do box comigo também. Então. Que é tão legal você ir pro box, tanto empreendendo, sendo a dona, né? Ou treinando, porque você acaba trazendo quem você gosta para perto e para participar né da, é, daquele momento é verdade eu acho que você tem que é, é muito fácil às vezes você falar para as pessoas faz o que eu falo mas não faz o que eu faço uhum. mas quando você mudar a ordem disso e você tem propriedade para falar que você é o exemplo que você faz que você treina junto, a comunidade se fortalece cada dia mais. Então, mais pessoas vêm, mais pessoas falam para o outro que lá é assim. Então, é, a, a frase do bem-vindo à família que a Cross pre, é, prega muito bem, uhum. não tem como dar errado, porque é isso que você sente mesmo. Você vem fazer parte da família mesmo. E você acredita que esse suporte, essa segunda família que você cria com a Cross Experts, é o grande diferencial da marca hoje em dia? Sim. Sim. Sem dúvida nenhuma, o suporte, é, são pilares muito fortes que são criados, que são é, é, construídos ali, né, com uma visão de pessoas que estudaram tudo e, e eu acredito que assim, a gente precisa confiar neles, já deu certo, então faz o que se fala, o que se prega, né, é, é o, esse suporte, esse pilar vai ser cada dia mais é, a, a, o, o foco do sucesso de cada um. É uma metodologia do sucesso mesmo. Exato. <laughs> e quando você começou a pensar a se tornar um franqueado, você teve algum medo? Olha, eu confesso que eu não tive medo de ser uma franqueada cross-experience. Uhum. Eu tive o medo, como talvez qualquer pessoa teria, de sair da zona de conforto mesmo, uhum. sabe? E ser empreendedora, porque eu ia mudar da água para o vinho. Uma pessoa que por 20 anos, CLT. Pensando em aposentar... Sempre pregou esse discurso... E de repente você vê no outro lado... Uhum. Então assim... Esse medo somente... Mas não de, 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 de investir na Cross Experience... Isso eu não tive medo... E... Desse tempo que você tem o box aberto... Uhum. Qual foi a maior conquista que você teve com a Cross Experience? Bom... É tão difícil falar de uma só... <laughs> mas pode porque falar de são Porque são várias... <laughs> é. Mas eu citaria como uma conquista assim que duas principais para mim foi a minha transformação uhum. essa essa tá no topo de tudo assim eu me tornei uma mulher melhor uma profissional melhor uma mãe melhor sabe gostar de atividade física então assim não é só o físico mesmo foi de dentro para fora então essa foi uma realização que não tem preço não tem dinheiro nenhum que pague. e eu acho que assim eu pude é, Deus me mostra todos os dias, todos os dias, que eu encontrei meu propósito de vida, porque eu transformei a minha vida. E aí, quando eu vim para a escola de excelência e eu encontrei aqui um propósito que eu de encontro com isso, transformar a vida de pessoas, a cada dia eu, eu, eu provo isso, eu consigo fazer isso. Então, é, são muitos valores, mas esses dois estão na, na lista, no topo da lista. <laughs> E É interessante porque normalmente a gente vê essas pessoas que buscam alguma atividade física para mudar físico, emagrecer, a maioria. E a Cross Experience, ela traz muita lei. Muito, muito. Ela além. traz um estilo de vida diferenciado. Claro que a mudança física vem com mérito de todo o esforço que você dá, né, na, na alimentação, nos treinos e tudo mais. Mas eu vejo depoimentos de alunos, de pessoas que vêm aqui na na University da entrevista de transformação de vida sim. Né? sim você conseguir fazer parte de uma realização de sonho de uma pessoa a pessoa chega aqui e fala ah, eu tomava vários remédios para depressão eu tomava um remédio para isso para aquilo e eu treinando na CrossFit eu parei é, é é impressionante porque assim eu acho que vai muito além porque você vive isso e é quando você tem a vivência, porque eu, como eu comecei contando que era uma pessoa sedentária, né? Eu houve uma transformação e de. Foram quase 20 quilos eliminados. Prática de atividade física abro um parênteses que eu não gostava do treino da cross. Porque eu sempre fui da academia tradicional ali, Sim. do básico. E aí eu falei: não, meu Deus, como é que eu vou mostrar para um aluno se eu não faço? E assim, eu posso dizer de todo o coração, eu amo, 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 amo treinar todos os dias, e foi uma evolução, eu não sabia saltar corda, eu não sabia fazer um burp, eu não sabia barra, e hoje eu ver essa evolução, esse processo, é gratificante, mas não tem nada, nada que se pague, você vê um relato de um aluno seu, uhum. você vê uma pessoa falar assim, você está transformando a minha vida sabe pessoas que tomavam remédio e não tomam mais pessoas que não saíam no portão de casa sem acompanhamento dos pais hoje vão sozinha para academia Olha que legal. então assim é, é isso é a transformação das vidas das pessoas mais do que a sua isso é interessante e você vê a Cross Experience ou o seu box como no futuro bom eu vou falar como a marca né da Cross Experience é, eu, eu vejo uma marca que vai alcançar todos os objetivos que ela tem de realmente ser a maior plataforma de emagrecimento do mundo, de transformação de vidas. Eu acredito que brevemente a gente vai estar. Tá fora do Brasil também, sabe, então assim, eu acredito que cada lugarzinho a gente vai ver alguém vestindo a nossa camisa e, e, e transformando vida de famílias, gerando muitos empregos, a economia melhorando, eu acredito que sem dúvida nenhuma vai ser a maior plataforma, nós já somos aí a maior franquia, né, em é um curto espaço de tempo a expansão é nítida Sim. e não vai, ninguém vai segurar não. Já, o foguete já foi lançado <laughs> e no seu box como você vê ele no futuro? Ai nossa eu vejo tanta coisa que é difícil <laughs> até falar meu Deus eu vejo assim muitas e muitas pessoas que, que conquistarem os seus objetivos levando para outras pessoas, levando para dentro de casa, sendo exemplo e querendo levar o filho para lá, querendo levar a esposa para lá e cada dia mais pessoas sendo transformadas, e muitas vezes, de lá de dentro, saírem pessoas interessadas em levar essa oportunidade para outras. Então, querer ter o seu próprio box, uhum. é isso que eu enxergo. E é gratificante, né? Você vê que começou lá no comecinho e vê essa expansão hoje em dia de brilhar. Você falando aqui na minha frente, <laughs> eu vejo brilho nos seus olhos quando você fala. É, eu, eu aprendi no, no decorrer dessa, dessa caminhada, né? É, que assim, a gente tem que... Você tem que ter uma história para você contar. E Sim. que quando você contar essa história, você precisa ter brilho nos olhos. Você tem que ter amor no que você faz. Então, assim, eu sou eternamente grata à carreira que eu construí, que uhum. me deu muitos frutos. Mas hoje eu posso dizer que eu me realizei profissionalmente, que eu faço o que eu amo. Então, talvez é por isso que você vê esse brilho nos olhos porque eu amo uhum. o que eu faço. É muito legal, gente. É muito legal. É todas as pessoas que sentam aqui, a maioria tem esse brilho no olhar. E assim, é gratificante pra gente também aqui na, na ele ver isso. Né? Porque todo o esforço que a gente faz na sede, o Frank, o Thiago e o Felipe fez desde o começo, ver que tá dando valendo a pena. Sim. Né? Cada dia. Cada dia. <laughs> e se chegasse uma pessoa para você hoje e falasse, Andréia, eu conheço a Cross ou eu não conheço a Cross Experience. Mas eu vejo você aqui no box, eu vejo você treinando, eu vejo sua transformação de vida e eu quero investir. Qual que é o conselho que você me dá? Eu falaria para esta pessoa assim: pode ir de olhos fechados. Acredita, porque já deu certo. E você gostaria de agradecer alguma pessoa em especial nessa trajetória? Ai, meu Deus. <laughs> São muitas pessoas. Sim. Mas eu começo agradecendo primeiramente a Deus. Pelas pessoas que ela pôs na minha vida. Eu agradeço meu esposo, Ricardo, minha filha Beatriz. Até me emociono, né? Porque a gente passou por muitos perrengues juntos. Uhum. Dormi por um ano e meio dentro do box, é, viajando para eh é, Agradeço meus pais. Meu pai faleceu em setembro. E agradeço os meus sócios, começando pela Camila e o Frank, que foram os primeiros que. Acreditaram no que a gente estava vendendo de visão para eles, então eu sou muito grata a eles. Eu sou muito grata a Magali e o Adriano, né? São parceiraços. Ao Aloísio, a Mariana, que está chegando agora, que eu vim para a escola agora de excelência com ela. Ao Diego, aos meus coaches, todos os meus coaches. Então, assim, a lista de gratidão é eterna, mas esses eu não podia deixar de falar. E é claro, meus alunos. Cada um deles, cada um, sabe? Quem já teve lá, quem tá lá ainda, quem vai vir gratidão, porque sem eles a box não existiria. Então assim, e a família Cross aqui da universidade, os fundadores, né? Se eles não tivessem tido essa visão, a gente também não poderia estar aqui. Então, a gratidão é eterna a todas essas pessoas. A gente se emociona mesmo, se emociona. né? Porque é um sentimento mútuo. A gente fica muito feliz em ver vocês tendo sucessos. Né? E vocês vindo contar essa história pra gente, a gente acaba se emocionando é. e criando um laço cada vez mais forte. É. Né? é isso, gente. Nosso podcast de hoje termina por aqui. Quero agradecer imensamente do fundo do meu coração, Andréia, que pegou um tempinho da sua agenda, que dois boxes. Eu acredito que seja um pouquinho um assim pouquinho movimentado. Um... É, bastante. Andréia. A agenda é complicada, mas é uma honra <laughs> estar aqui. Quem agradece sou eu. Obrigada mesmo pelo convite. Essa entrevista vai ficar disponível no YouTube, então só procurar a gente CrossXP, segue a gente, ativa o sininho, compartilha né, com seu amigo, seu parente. Ativa o sininho também para receber as notificações dos próximos episódios que vão estar disponíveis toda semana. Esse podcast também vai estar disponível no Spotify, então é só seguir a gente lá, CrossXCast. Redes sociais, Instagram, CrossX University e oficial. Quer deixar o seu Instagram? Posso deixar também. Cross Experience Vila Pinto, Cross Experience São Cristóvão. A gente segue a gente lá. É, a gente pode te ajudar um pouquinho também, te dar dicas, né? É, vai ser um prazer recebê-los lá. E é isso, gente. Se essa história te inspirou, venha fazer uma aula experimental num dos boxes da Andrea. Que vocês vão ser muito bem recepcionados. Faz o X e, e vem.